Antigamente as mulheres lavavam a roupa também na bica. A bica era aonde vinha as laminas. Hoje está tudo entupido. Então, quando vocês eram jovens, criança, na verdade, vocês mantinham isso aqui tudo no capim? Não, tudo limpinho. Tudo limpinho. É, a bica era ali na frente. A água vinha por cima lá. A fartura d'água era tão grande que nascia no barranco as águas. Olha, você ia pôr uma bica de telha, não? É, acabou tudo. Então, no meio desse mato aí, para frente? É, para frente tinha a bica onde as minhas irmãs lavavam roupa. E quase todas elas têm problema na coluna. Porque lavava roupa arcada, assim, ó. Lavava roupa, a família era muito grande, elas têm problema no coluna até hoje. Por causa do serviço. Minha mãe também era arcadinha, assim. E tanto trabalhar. Tanto trabalhar. Aí essa bica, ela trazia água para cá de quê? Não, a água nascia no barranco. Direto no barranco? A fartura da água aqui era tão abundante que nascia no barranco. É só você colocar? É só colocar, você achava onde ela nascia, enfiava uma telha dessas arredondadas, enfiava ali. E fazia um buraquinho, a bica estava ali, punha a bacia no chão, aí lavava aqui. Então a posição da mulher lavar era assim, aí acabava o volume. Por isso que a coluna judiou. Puxa vida, não? E essas terras aqui, pelo que eu estava observando, já foi dividida, cada um tem seu pedaço. Cada um tem seu pedaço, mas é marcado somente com estaca. Quer dizer... Não tem cerca. O que eu acho é correto, né? A união nossa é muito grande. Não, a união de vocês é fora de série. Estava observando o carinho que vocês têm um pelo outro. Não, é muito lindo. É apaixonado. Você chega, faz visita, não... toma um café, conversa, já desce, vai no outro irmão. E a gente não tem, assim, a visão de dinheiro. Graças a Deus, né? A visão nossa é, porque né, para começar a gente não é daqui. A gente é forrasteiro, então se a gente não conviver bem com as pessoas que você está mais próximo, você acaba sendo muito infeliz, né? Também penso assim. Aqui você está falando algo que Madalena já comentou num vídeo que nós gravamos a respeito disso, que é uma grande verdade. É. E isso aqui vocês mantinham na foice, mantinham na enxada? Na enxada, era limpo, tudo rapado. Aí você vai protegendo, protegendo, protegendo. Engraçado é que depois que nós protegemos tudo, em vez da água... Está do jeito que deveria estar? Está que deveria estar, mingou. Então eu acho que o que aconteceu, o que abaixou foi o lençol freático. O lençol freático a abaixou. Água continua, com certeza, aí embaixo. Está no lençol freático. Só que por causa de furar muito poço artesiano, 80, 100 metros, abaixou o lençol, parou de subir. Porque o bairro que nós temos aqui é tudo com poço artesiano. Então ela foi abaixando as águas. Como em Ribeirão Preto, que Ribeirão Preto é uma cidade com quase 1 milhão de habitantes e é tudo por poço artesiano. Ali passa o aquífero Guarani e no começo era 40 metros, tirava aquele muito d'água. Hoje já está com 200 metros. Então baixou mesmo. Baixou, porque como é que você vai manter uma cidade daquele de 1 milhão por poço artesiano? Não dá, né? Então, e o que eu admirei aqui é isso aqui, ó, vocês preservaram a mata. Tem uma mata aqui preservada. Preservou, mas preservou mesmo, gente. Ó, se a pessoa não tiver muita... tiver assim, não tiver coragem, não anda aqui dentro desse mato, não. E eu já me apaixonei, foi por isso mesmo. Nós temos a maior reserva aqui da região, aqui, com o palmito Jussara, que é um palmito que está em extinção. Eu fui lá. Você foi lá? Fui lá, tive o prefeito. Não, a gente acredita que deve ter ali uns 10 mil pés de palmito. Não deixamos ninguém cortar, e nem nós cortamos. Porque se nós cortar, vai abrir para outros ladrão vir cortar. É. Então a gente não aceita cortar e aumentou demais a conta. E através do palmito, veio os tucanos que aumentou, o macaco sauá que está em extinção aumentou, né? E vai aumentando outros bichos. Então, a gente tem que, eu acho que a gente tem que largar aonde a gente está melhor do que se achou. Com certeza. E aqui foi. Tá sendo. Meu pai foi e a preservação ficou muito melhor do que quando ele veio para cá. Não dá para a gente ver, né? É porque quando ele veio para cá tinha muita queimada, muita... E eles plantavam arroz nas várzeas, assim, acabou assoreando todos os riachinhos. Uhum. E hoje não, hoje a preservação aqui é total. Não, aqui tá até top mesmo. Eu tava... Quando eu era menino, eu tô com 58 anos, mas via falar de onça.
Então mandou a bandeira, mas lá para muito longe. Hoje nós temos aqui a onça parda, que sempre está aí. Tem um tamanduá a bandeira demais da conta. É, coati, que quase não tinha, tem bando de 40. Olha que fora, bom. Paca, tem tudo. Porque não mata, não mata, vai preservando. E não tem... aceita os caçadores vir matar, então a tendência é aumentar. É. Né? O povo tem mania de dizer assim, ah, a cidade invadiu o lugar dos bichos, os bichos estão indo para a cidade. Não. Não é isso não, é que eles aumentaram muito. A cadeia alimentar deles aumentou, a onça parda aumentou porque aumentou a paca, aumentou o tatu. Hoje ninguém caça paca nem tatu para poder, nem coati para poder comer. Aí ficou o alimento para a onça parda. A onça parda tem bastante alimento, ela pega e aumentou muito. Então ela vai chegando. Se ela aumentar, é territorial. É, sim. Aí ela tem que ir para algum lugar. Verdade. Não é que ela está acabando, não é que eles tiraram o mato dela. Aqui não. Não, aqui não tiraram, não. Não, aqui aumentou. Tem o lobo guará. Bastante. O lobo guará vindo para cá, no asfalto ali. Aqui, depois que eu passei ali, Cabo Verde. Um morto, rapaz, na pista. Agora? É, nossa. O carro pegou ele assim. Eu conheci por causa do focinho, que é o focinho específico, e por causa da pele dele, que é a pele. Ai, que judiação. Depois eu vou mostrar pra vocês a pata de uma onça parda que o carro atropelou ali. Eu fui lá e tirei a mão e sequei ela pra lá em casa. O carro também deve ter tomado uma. Ah, estragou muito. Estragou muito, né? Então andar a bandeira é muito lento, sempre tem. Então a bandeira atropelada. Atropelado. Mas você sabe o que acontece? Teve um tempo que eu dirigia caminhão e eu fui lá pro lado do Mato Grosso fazer entrega. Você vai naquelas estradas lá, quando é à noite, você tá com o farol ligado, eles param no meio da pista e ficam te olhando. É, eles são muito inocentes demais. Fica te olhando aí, tem caminhoneiro que ao invés de desviar, tá com carreta, não desvia não, passa mesmo. Passa em cima. Judiação. É. Eu aprendi a zelar assim, nessas pequenas conversas que eu fui ver. O valor que o animalzinho tem, né? É verdade. Olha que foi bom, gente, essa conversa que nós tivemos aqui com ele, com o irmão dele, sobre essa bênção dessa casa aqui, que já estava falando que tem... Se não tiver 100... Tem mais de 100. Tem mais de 100, aliás. Tem mais de 100. Então que foram... o casarão lá é bem mais antigo ainda. Não, porque essa casa... Mesmo. Essa casa foi feita para eles habitarem, né? Para fazer depois o casarão. Quando meu avô com a minha avó veio para cá, tinha essa casa aqui já velha. Eles vieram para cá porque estava construindo aquela. E o meu avô precisava de serrar as madeiras para poder... Fazer construir. Lá. É, naquele tempo serrava com serra de... Traçador. É. Aí eles vieram e ficaram aqui. Porque eles moravam a 5 quilômetros daqui na fazenda do meu bisavô. Entendi. Fazenda do meu bisavô. Aí tinha que vir... Para a distância ficar menor. É, aqui eles tinham essa outra propriedade. Aí eles fizeram uma casa aqui. Mas sabe o que eu estou observando, Carlinho? Vocês estão fazendo uma coisa na contramão do que fazem por aí. Eu observei que vocês se reuniram, os irmãos, se casaram e ficaram próximos um do outro, protegendo. Vocês têm uma proteção desde a primeira casa lá. Tem uma proteção. Se alguém estranho entrar, eu observei que é uma segurança para vocês. Até chegar... No final, alguém já viu, alguém já comentou. A própria palavra de Deus diz que para encher a aljava de filhos. Né? Isso, fala, exatamente. E não será afrontado na porta da sua casa. Não. Então aqui é assim, você falou uma palavra certa, vem de lá e um vigia o outro. Já... Aqui se tá um barulho de madrugada, um já sai para dar uma analisada. O que está acontecendo? É, para ver o que está acontecendo. É uma proteção, tem só uma entrada. Tem só uma entrada, e o que eu achei bonito também, você chega, você vem lá para cá assim, você entra na casa dos... Aqui do... Quem mora aqui é a... É o... Aqui não, essa casa aqui... É mais pra, quando vem de viagem. Duas casas que tem, antiga. Que faz isso. As famílias vêm... Aí eu percebi que vocês vêm, vai lá, tomam um café, conversa um pouquinho, já sai daqui, vai na casa do outro irmão. Vocês não têm rixa entre vocês, né? Não. Vocês têm amor entre vocês, né? E aquela rixa que vai aparecer, numa conversa vocês conseguem acertar. Acerta, né? Uma conversa. Com perdão, com pedido de perdão. Eu vi isso aí. Eu vi. É difícil ter uma rixa, viu? É difícil. Às vezes sai alguma conversinha assim, mas os outros entram para dizer, não, isso aí não foi nada. Não foi nada. Eu observei isso. Não pode deixar aquilo aumentar, né? Não, não pode deixar. Cria raiz de amargura. Não pode deixar criar raiz de amargura, não. É aqui não entra, não. Ele não cria, não. Tá aprendendo muita coisa por aqui, nega? Sim.
Sim. Eu queria mostrar para vocês também como os nossos avós matavam as formigas antigamente. Hoje vamos existe lá. Isca formiga que vocês conhecem. É, a gente coloca lá. Você coloca, a formiguinha vai lá, carrega, leva para lá e morre lá dentro, né? Antigamente, existia uma máquina. Aqui é o porão. Aqui é o porão. Essa máquina aqui, ó. Ela chama batalarde, antiquíssimo. É que se falhar, não funciona mais. Isso aqui você machucou sua mão sem querer. Eu furei aqui. É. Você bombeava aqui e... Mas dá para recuperar ela, né? Dá. Dá para recuperar. Tinha um bujãozinho aqui que ia fogo, brasa acesa. As brasas acesas passavam por dentro dessa máquina aqui e você jogava um veneninho na frente, então a fumaça da brasa alcançava a formiga lá na panela dela, matava. Ah, entendeu? O bujãozinho. Isso tem. Isso você deveria também restaurar, Carlinhos? Nós vamos fazer um museuzinho. Isso, exatamente, fazer um museu da família. Esse aqui. Esse era o bujãozinho. Esse é o bujãozinho onde ia as brasas aqui, ó. Ele tá quebradinho, pé, tudo. Não, mas dá pra mostrar, né? Aí. Dá pra. Deixa eu pegar. Isso aqui enchia de brasa. Isso aqui chamava caldeirão. Aí enchia de brasa, aí. Enchia de brasa viva. Sei. É pra poder aquecer, pra poder mandar o veneno lá pra dentro das formigas. Aí saía aqui nesse cano, aí, né? Aí tinha uma borracha, enfiava lá e... Aí daqui que ia nessa outra máquina verde aqui, cor verde. Daqui que ia. Isso é coisa que não pode ir lá fora também, né? Isso aqui, né, eu com meu irmão estamos pensando em fazer uma... Não, mas dá pra vocês fazer... Dá pra fazer um museuzinho sim e restaurar. Na hora que você estiver começando a restaurar, na internet tem muita coisa boa de restauração que eles ensinam, sabe? Eles ensinam como você restaurar. Opa! Ensina a restaurar, né? Ensina como você fazer todo aquele trabalho de mexer com ferro, mexer com... Enfim, o que for necessário você vai encontrar. Tem inclusive um site muito bom, um canal no YouTube muito bom, de um rapaz que restaura muita coisa antiga, sabe? Aí você vai vendo e merece fazer um museuzinho, né? A família merece. Merece ter alguma coisa que... É. Um modo de... Então, pelo trabalhar. Que eu entendo, onde eu estou registrando aqui, ali passava água. Passava. Tem um cordinho lá ainda, mas muito pequenininho. Se quiser ir lá ver, era um corvo grande. Mas não assim, de pescar? Não. Não, de pescar não, mas era um corvo... Era um córrego que a água corria. Corria normalmente. Hoje está até correndo um pouco. Mas ela chega na época da seca, ela chega a secar. Aí, quase nem vê. Ah, tô vendo sim. Um reguinho d'água lá. É, só que nessa época tá. Mas na época da. Bem espinho aí, viu? Esse espinho aqui é bem bravo. Aqui, né? Ó. É. Ó. É, na época da seca, não tem nem água aqui. Agora porque está chovendo muito, choveu muitos milímetros esses dias para trás. Dá para escutar a água correndo lá. Isso aqui vocês mantinham limpo ou deixavam o jeito que está? Aqui era plantio de inhame. Inhame, toda fazenda tinha que ter inhame para tratar dos porcos, engordar os porcos, porque não existia óleo. Ah, óleo você tem que vegetal, ter banho. Aí você tinha que ter porco. Naquele tempo o milho era mais raro, mais difícil, não existia adubo químico. Aí o inhame dava nessas coisas aqui, você cozinhava o inhame e tratava dos porcos. Por isso que os porcos de antigamente não faziam mal, porque o inhame é depurativo. E o porco é tratado com inhame, e o sangue dele era totalmente limpo. E o porco não fazia mal. Era mais fácil o porco fazer bem. Agora hoje, o porco é tratado com ração, milho transgênico e hormônio. Aí não tem acordo, hormônio mesmo. E outro problema. Ele é tratado com muito antibiótico. Então. É por isso que hoje as bactérias estão ficando resistentes. Por causa do leite, que as vacas de leite tomam antibiótico demais, o frango de granja,
que é hormônio e antibiótico, eles descobriram que o antibiótico faz crescer. Pronto, aí já começaram a utilizar. Então aí o porco e o frango... Cresce. Cresce rápido demais, fora os hormônios. Por que que tem tanto problema de tiroide hoje? Então, que não tinha. Chama frango de grande. Então, gente, vocês estão ouvindo aí direitinho. Palavra de quem entende, não são palavras do Cícero, não. E o inhame era cozido nas taxas grandes. E o inhame, a pessoa ia comendo junto. Entendeu? Tá cozinhando, pegava um pedaço, comia. Então o povo era saudável. Tinha saudade, né? Tinha saúde. E ali era o chiqueiro, por acaso? O chiqueiro não é tão antigo assim, não. O chiqueiro é antigo, o inhame era aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, meu pai guardou. Esse aqui é de 1980. É, né? É. Bom, gente, tá vendo isso aqui? Foi o que ele falou. Isso aqui tá abandonado porque não mora ninguém mais aqui, tá? A casa aqui é só pra quando as pessoas vêm passear, então preservar a casa. Então, portanto, tá nessa situação porque já não mora mais ninguém aqui. Mas dá pra ver que isso aqui foi muito utilizado, né? Foi. Muito utilizado. O chiqueiro antigo era aqui, ó. Aqui que meu pai engordava os... Escapado. Escapado. Capado quer dizer porque é um porco capão. Ele era... Ele deixava, ele tirava as glândulas para poder engordar. E ele engordava e não ficava com cheiro na carne. Então aí aqui que tratava de inhame, tratava de outras coisas. Que nós tínhamos a gordura para poder comer. E você fez muito isso de tratar, né? Porque não, como, demais, filho, como filho... É. Muito. E essa árvore, quando você era jovenzinho, já existia? Não, essa árvore foi plantada depois. Por vocês? É, por nós. Ah, tá. E bom, não? E o café que dá na sombra aqui, Carlinhos, você acha que tem uma qualidade boa? O café, para começar, o café na sombra, ele não produz muito, você pode olhar aí. Ele pode até dar uma qualidade boa, mas... Ele não dá uma doçura muito grande, porque o que faz adquirir a doçura é o sol. O sol, é. Né? Mas... É... E também a família toda ficou no café, né? Vocês nunca desviaram dessa cultura, né? Não. O meu bisavô já mexia com café. E meu avô, eu sempre digo, meu bisavô criou minha avó, porque o meu avô era empregado do meu bisavô. Aí a minha avó, que era filha do capitão Jota, aquele homem que está lá, foi o primeiro prefeito da cidade de Cabo Verde. Uhum. Não existia prefeito ainda, foi o primeiro. Sim. Aí ele criou a minha avó com café, minha avó criou meu pai, o meu pai me criou, e eu criei minha filha e formei ela para dentista com café. Só no café? Só no café. E hoje ela trabalha aqui perto? Não, ela tem uma clínica em Mogi Guaçu e tem uma clínica em Sumaré. Sim, conheço as duas cidades. E só que a vocação rural dela é muito grande. Gosta da roça, né? É, ela quer ganhar dinheiro para comprar terra. Então eu não posso tirar isso dela. Ela não. Vai ser sofrido, quem sabe ela não vai sofrer que nem a gente. É, né? É, mas um pouquinho é bom, né? É, um pouquinho um é pouquinho bom. É bom. Não é ela ruim, não. Tem uma vocação rural muito grande. Veio do pai, né? É. Pai apaixonado. Do pai, do avô. Do avô. Vi que vocês todos amam a gente a trabalha. Terra. Nós fazemos aqui um dos melhores cafés da região. É o nosso café. Em 2003, quando começou a surgir o primeiro concurso de café em Minas Gerais, que é o maior produtor de café, eu fiquei em terceiro lugar em Minas Gerais. Depois eu fiquei nós ficamos em 13º. Depois o meu irmão ficou, o Lauro acabou de dar entrevista para vocês, ficou em 50 da ILE nível Brasil. Aí já é nível nacional. Nível Brasil. A ILE é a maior compradora de café especial do Brasil, a torrefadora italiana. Ela compra... É mais ou menos uns 400 mil sacos de café aqui do Brasil, só que só especial. Sim. É. E o do meu irmão ficou entre os 50. Os melhores. Ele não ficou em 50, ele pode ter ficado em 11 ou 12. Está ou 13, tá no meio dos 50. Só foi declarado ali de 1 a 10. Ele foi receber o prêmio lá em São Paulo. E eu fui receber um prêmio em Lavras, eu fui receber outro prêmio em Belo Horizonte. E agora, a nível regional,
O outro irmão meu, que o ano passado ele ficou em primeiro e segundo lugar. E esse ano esse cara em segundo lugar. Que bom, né? Então nós conseguimos fazer um produto bom. Não pela técnica. Acho que é mais pela benção e altitude. É, porque o café, quanto maior a altitude, melhor é? Melhor é o café. O café, pois, né? Eu sabia é, aqui é o lugar que você manda para concurso, a gente manda, nós temos uma altitude aqui de 1.180 metros. E é esse lugar, os caras têm um paladar tão refinado que você manda e é mais ou menos aquele lugar lá que chega lá na frente. Que coisa! É um café com sabor diferente. Normalmente é o grão amarelo, que tem o amarelo e tem o vermelho. Sim. O amarelo é mais doce. Então é os que chegam mais na frente. São esses. É. Qual a qualidade? Catuaí amarelo. Catuaí amarelo. O vermelho é o? Vermelho é catuaí também. Tem mas, um novo, mas... é. Mas o que chega sempre catuaí amarelo. O melhor café que existe é o Bourbon amarelo. Bourbon amarelo. Esse veio é, da só onde? Que não é, é um dos mesmo... primeiros que chegou aqui. Só que ele é muito difícil de ser... cultivado? Cultivado, porque as doenças pegam demais ele. Ah, ele é foi fácil. Deixar de lado, é. Ai, só que ele coisa. Ele produz pouco... e dá muito, muita doença. Que coisa! Hoje já tem umas variedades mais resistentes, então você vai mais pela variedade porque aumenta a sua produtividade. Se você não tiver produtividade, você não vai ter seu lucro, sai do mercado, né? Não tem. Então, quem começou com o café já foram os primeiros que compraram a terra, que no caso são seus avós, ou bisavós que seja. É, bisavós. E vocês seguiram essa... Nós seguimos. A tradição. É. E uma coisa que eu tenho observado é só no frio que ele produz bem. Que vocês colhem, quero dizer, vocês colhem. A colheita é de maio até agosto. Eu acredito que vocês entram aqui no meio do mato. É. Vocês entram no meio do mato na... na época do frio. Frio mesmo, né? É, frio. Não é fácil, né? Porque é a época que não chove. Porque o café, se tiver chovendo, ele não bebe. Ele não dá qualidade. Entendi. Tem que estar sempre na seca mesmo. Seca. Por isso que Deus já colocou ele para você escolher na seca. Ele dá a florada no tempo da chuva. E amadurece no tempo da seca. Da seca. Vocês pegam gente de fora para trabalhar? Pega. Assim, eu digo Bahia, Minas Gerais, no alto lá de Minas Gerais? Nós chegamos a trazer, teve um ano, nós tivemos 80 pessoas da Norte de Minas e Bahia. Mas aí depois surgiu as maquininhas, aí hoje com as maquininhas uma pessoa produz por 4, 5, aí a gente pega a gente daqui mesmo. Você sabe que a história da maquininha foi em Nova Resende que começou? Foi, Nova Resende foi uma pessoa lá que desenvolveu de madeira. De madeira, E vendeu a ideia. A ideia, e hoje ele ganha muito dinheiro. Tá bem de vida, né? Que coisa boa, né? Coisa boa. Coisa boa. Porque, olha... na verdade, ela foi... O cara pensou lá em Portugal a colheita da azeitona é feita com esse tipo de máquina. Eu já cheguei a ver alguma coisa uma vez. Então aí eles tentaram trazer uma máquina para colher aqui e eu fui assistir. Só que aí ela estragava tudo o pé de café. Mas aí o cara olhou e falou, pô, vou tentar desenvolver uma pequenininha e tal e conseguiu. E conseguiu. Hoje estão aperfeiçoando, estão fazendo ela cada vez mais leve. Ela estraga um pouco o pé de café, mas se não fosse ela também, a cafeicultura de montanha não ia permanecer não. E esses cafés que eu vi ali em cima, que eu subi ali, que é aquele de Sidão mesmo lá, para você escolher colhe na mão ou colhe na maquininha? Colhe tudo na maquininha. E o pano não dá para colocar lá? Coloca. Coloca? É, coloca. O povo aqui adaptou. Ele amarra um pano no outro, enrosca um pano no galho. Tem que adaptar. E o brasileiro é um povo muito criativo, né? Porque eu falei, meu Deus, como é que vai colher esse café que vai estar amarrado lá em cima e descer com a corda? É, não, tem lugar muito mais cheio. É? Tem lugar que é barranco, e colhe. E como que o trator chega? Aí tem uns lugares que chama carreadores, você já faz mais ou menos baseado assim, para não ser tão trator andar, só que a pessoa tem que carregar nas costas. Que entendeu? Coisa, não? É bem sofrido. Eu falo, na hora de plantar assim, não, mas na hora de plantar vai... É que se, os lugares da nossa região aqui, por causa do cafeicultura de montanha, se você plantar no lugar baixo aqui, a jada vem e vai matar ele. Você entendeu? Você tem que plantar na onde não gia. Então, aonde não gia, sempre aqui na cafeicultura de montanha,
já o nome já é esse, já é ladeira. Você tem que plantar ali. E o café produz muito bem na ladeira. Que coisa! Eu vejo esses cafezais aí, é, plano, quase plano, então aquilo ali se a geada pegar, mata. Mata. E é. já na ladeira mesmo, no barranco. Tem mesmo o cerrado que eles estão plantando, lugar mais sentado, que às vezes não gira tanto. Mas lá eles colhem de máquina. Vocês têm uma base, essas máquinas grandonas aí, o custo para colher um latão de café, que um latão de café de 60 litros, ele fica em R$2, R$3 para eles. Nós pagamos aqui de 10 a 15 reais. É, eu já vi isso lá na região de Carmo do Rio Claro, é assim mesmo. Então, eles ganham muito mais dinheiro do que nós. Só que tem uma vantagem, a nossa terra é mais fértil. A gente põe menos adubo, lá eles põem mais adubo, nós põem menos veneno, eles põem mais veneno, porque lá dá mais doença. Então tem tudo isso aí também, né? É. Tem então, tudo isso daí. É isso aí. Olha, gente, mais uma vez, eu, com certeza vocês estão contentes de estar ouvindo isso. Eu fico feliz e eu gostaria, Carlinho, de amanhã você vai torrar café, não vai? Boa. Dá uma, se você me permitir, dá uma chegadinha lá com vocês. Eu vou te mostrar com o maior prazer. Para a gente fazer um registro disso daí também. É. Eu vou te mostrar os processos também que, de secagem. Vocês têm torrador ali? Aquele torrador está há quanto tempo ali já? Aquele não é muito antigo, não. É coisa de... Ali não é torrador, ali é secador. Ah, aquele ali, então... O torrador é lá embaixo. Ah, então aquele ali que eu estava falando... Você colocar o grão de café num grau de umidade de 11 a 12. Agora a torrefação aí já é torrado para tirar toda a umidade. Ah, entendi. Então ali amanhã é só... você vai ver o processo. Ali é parte de secagem. Só secagem. É secagem com a casca. Ainda usa-se fogo para isso? Usa. Usa fogo. Queima palha de café. Entendi. Oi! Tudo bem? Olha, tio, bom? Foi ela? Vamos lá então agora com eles.